Fala aí, galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. E galera, é o seguinte, estamos aqui novamente com mais um jogo de terror no canal. E dessa vez eu trago pra vocês o game Nightly Trash, jogo onde nós trabalhamos, vejam só, mais uma vez, em uma loja de conveniência. Eu tô começando a ficar real com medo das lojas de conveniência, gente, porque assim, eu já trouxe aqui uns 5 jogos de terror em loja de conveniência. Enfim, e aí alguma coisa estranha vai acontecer, a gente vai descobrir aqui qual é que é. Como vocês já sabem, apague as luzes, aumente o volume do headset ali embaixo da cama, olhadinha de cadê, olhadinha da barba. Quero que você saiba, se puder deixar o seu like, se inscrever, eu agradeço demais e bora dar New Game aqui. Are you sure? Yes, man. Bora começar. Isso aí, gente, bora lá, bora que vamos. Noite 1. Ih, rapá. Sinal que vai ter noite 2, pelo menos, né? Mais de uma noite a gente vai sobreviver. Veja pelo lado bom. Barulho de sacola. Garrafa. Beleza. Finalmente eu tô quase terminando. Ok, eu não consigo me mover. Antes do próximo cara chegar pra pegar o meu turno. Ok. Antes do cara chegar pra pegar o seu turno. E aí, eu posso ir embora? Ah, deixa eu checar a lista. Ah, beleza, tem uma lista, ó. Limpar o grill, tá feito. Bababá, tá tudo feito. Ok. Menos levar o lixo. Ok. Então temos que levar o lixo, parece que já tá vazio aqui a área, né? Inclusive a sensibilidade do mouse tá mais de 70 milhões, deixa eu resolver isso aqui. Bem melhor, e agora eu tenho que levar o lixo pra fora, tá vazio, mano. Tá, vamos dar uma olhada aqui qual é que é dessa lojinha. Tem uns refrigerantes gigantescos aqui de 5 litros. O barulho do passo do cara é absurdo. Vários donuts aqui. Ok. O que que é isso aqui, mano? Farelo de milho? Não sei, popcorn, era pra ser pipoca isso aqui. Mas ok, não vou discutir, né? Onde é que eu acho o lixo nessa bagaça desse lugar aqui pra jogar fora? Aqui está o banheiro. Restroom está limpo. Tá, o banheiro tá limpo. Ah, aqui ó, tem uma sacola aqui, ó. Provavelmente uma sacola de lixo. Ou será que esse aqui é o sinks? Ah não, esse aqui é o lixo. É o lixo, beleza. Botão direito do mouse para... Ah, beleza, pra você fazer as segundas ações. Preparado pra sair? Estou preparado pra sair. Ok. Provavelmente a gente vai achar um daqueles negócios de botar lixo, né? Que tem nos Estados Unidos, aqueles canisters. Que parece que não é aqui. Temos uma belíssima noite de céu azul. Diferenciado o negócio. Chique. Ah, aqui ó, provavelmente isso aqui, né? Tá, barulho aqui era da máquina de refrigerante. Tem uma coruja aí no fundo. Jogar o lixo? Sim, joguei. Ok, objetivo, vá para dentro. E se eu quiser explorar mais? Não? Tem refri? Dá pra pegar refri? Se eu quero uma soda? Quero. Opa, refrizão, cadê? Pior que eu gastei já parte do meu salário aqui, né, mano? Puta, mano, devia ter pego isso. Ainda é refri, mano. Vários açúcar no sangue. Tá, bebeu. Ok. Voltar pra dentro. Trabalho normal, né, gente? Eu tenho que seguir aqui minha rotina de trabalho. Não tenho por que eu ficar, pô, ah, vou ficar andando por aí pra morrer. Não vou. Vou ficar aqui na boa. Noite 2. Agora soltou aquela potoca bonita. Ou será que ele tava limpando? Provavelmente tava limpando. Beleza, o banheiro está limpo. Aí, garoto. Isso aí, meu brother. Aí tem ali as nossas tarefas, o que fazer. Já tá tudo feito, na verdade. Novamente eu tenho que levar o lixo pra fora. Ok, então a gente tá pegando tipo o finalzinho do turno mesmo do cara, né? É hora de já praticamente de ir embora, já tá vazio. Se bem que esses lugares aqui costumam ficar abertos 24 horas, então... Provavelmente vai entrar um outro cara, né? Como o próprio nome diz, é o próprio outro turno, né? E aí vai assumir aqui e ficar num marasmo eterno durante a noite. Ok. Vamos lá. E ainda tem um sininho na porta, mano. Toda vez que abre faz um barulhinho. Bom, não dá pra enxergar bulhufas à frente da rua. Eu vou me ater a ficar aqui no meu trabalho. Vou jogar o lixo aqui dentro. Joga. Que isso? Mas que porcaria é essa? Será que eu devo checar? Checa, claro.
Opcional, investigue o barulho. Ah, mano, pra que que eu vou fazer isso, velho? Ah, vamos, vai. Já estamos aqui, já. Ah, vamos olhar. Tá um lugar extremamente escuro, hein? Extremamente escuro. Eu não tenho uma lanterna. Não tenho uma vela. Não tenho um fósforo. Oi. Tem um esgoto aqui? Não. Ah, tem alguma coisa aqui, ó. Ah, parece que não é nada. Ah, tá. Bom, eu devo estar ouvindo coisas. É melhor eu voltar pra dentro, eu concordo plenamente, irmão. E de preferência correndo e sem olhar pra trás. Porque já sabe, né? Tá, então era ali mesmo que era pra investigar, ó. É tipo um esgoto, parece. Ok, vamos voltar. Ai, meu nariz tá coçando. E não é catarro não, gente, não é meleca não. Aquela meleca sequinha, não é não. É só coceirinha mesmo, aquela coceirinha que dá aqui assim, por causa do bigodinho, tá vendo o bigodinho? A coceirinha que dá. Ok, vamos voltar pra dentro. Bom, mas teve um barulho estranho ali que, inclusive, vale dizer que o barulho me lembrou bastante Resident Evil. Parecia um barulho de zumbi. Noite 3. Ok, diz que agora eu tenho mais alguma coisa pra fazer. Tá, e o que foi aquele barulho na última noite? Provavelmente nada, eu acho que é só minha imaginação. E novamente, a única tarefa que eu tenho é jogar o lixo fora. O que é isso aqui, mano? Tem mosca? Tem mosca aqui. Nossa, que nojento essas moscas. Caraca, velho, o estabelecimento é tão porcaria que os caras deixam juntar mosca no donut. Tá maluco. Aqui, ó, fica comida pra fora. Mano, quem é dos anos 90? E hoje em dia até ainda acha uns. Mas, gente, nos anos 90, ketchup. Esses negócios era tudo na mão assim, ó. Pra todo mundo. O cara pegava o ketchup assim, ó. Enfiava metade dentro da coxinha. Apertava, comia, pegava de novo assim, ó. Quando você olhava o ketchup, chega e tinha um pouco de coxinha do cara anterior, assim. Era normal, tá? Coisa de padaria. Tipo assim, sei lá, Maria Mole. Esses docinhos antigos assim. Cara, ficava tudo no tempo, assim, ó. Quem que se lembra daquele sorvetinho que era uma casquinha de sorvete com a Maria Mole na ponta, assim? Um clássico, mano. Era doideira. Não sei como é que a gente não faleceu, mano. Nos anos 90. O negócio era sinistro. Tá, vamos levar o. Ah, mas era melhor. Eu acho que a gente criou anticorpos também. Eu acho que a gente é até mais resistente, mano. Tô preparado? Tô preparado pra sair. Acho que a gente criou até uma resistência a mais, mano. Acho que esses industriais de hoje é até pior, na real. Bom, sair. Vou jogar o lixo. Com certeza vai dar ruim, né, gente? Tipo assim, a gente tá no jogo de terror, velho. Não tem nem esperança. Tá. Eu tenho um sentimento estranho de que tem alguma coisa me observando! Por que é isso? Investigar? Investigar aqui? Ah, vamos, né, velho? Por que não? Por que que eu iria ir num beco escuro, vazio, à noite, desarmado? Por que que eu faria isso? Ouvindo sons sinistros e achando que provavelmente tem alguém me observando. É melhor eu não ir mais pra frente. Tá, eu concordo com você. Então vamos voltar, né? É, já que você tem essa intuição, vamos retornar então numa boa. Ok. Só que anda um pouquinho mais rápido, por favor. Será que é possível? Você dá uma aceleradinha no passo pra gente entrar logo dentro desse negócio, cara. Por favor. Será que vale a pena investigar ali também? Acho que não, né? Vamos entrar, mano. Não, melhor não. É melhor não. Vou fazer só o suficiente. Eu não ganho pra isso. Noite 4. Tá, sobrevivemos mais uma noite aí. Por que ele fez esse som de gorfada? Beleza. Definitivamente eu tenho que jogar isso fora. Jogar o quê? Isso aqui fora? Não, jogar o lixo de novo? Caraca, mano, mas esse lixo aqui, ele é tão sinistro, tão enfadonho. Ah, não. Ah, é sim. É tão enfadonho que ele atrai mosca pra tudo no lugar, mano. Tá, vamos jogar mais um lixo fora. Ok. Esse é o meu trabalho, cara. Por que que isso. Mano, por que que eu não fiz outra coisa da vida? Ah, beleza, vamos lá. Vamos lá. Pelo menos a gente mantém o local limpo. Sem moscas. Sem fetidão. Beleza, é melhor checar os esgotos antes de qualquer outra coisa. Mas por que que você vai checar esgoto, mano? Antes de jogar o lixo, velho. Faz o que você tem que fazer, mano. Ah, velho. Vou tomar mais um refrigerante, será que dá? De repente esse é o meu último refrigerante da vida aqui. Vamos aproveitar a oportunidade.
Tomei uma sacarosezinha pra dar uma agitada, uma acelerada no coração. De repente vale a pena. De repente fazer esse cara acelerar um pouco mais. Se bem que podia ter uma lanterna, meu parceiro. Sem maldade, hein. Tá, e era no esgoto mesmo. O que foi? Ai, poxa! Eu nem vi o que que era, mano. Parecia um cervo bípede. O que que era aquilo? Eu vou ter que ver na edição agora. Eu só vi que veio pra cima de mim e gritou. Ok. Beleza. Você consegue, é só uma entrevista. Uma entrevista? Uma entrevista? Olá? Ah, você deve ser o cara que veio pra entrevista. Por favor, sente-se. Agora. Ok, pera aí. Obrigado por aplicar para o The Dinner, onde a melhor comida vem dos nossos corações. Esse é um slogan meio estranho. Você vai descobrir logo logo. Ok, e aí? Bom, de qualquer forma, vamos começar? Bora. Por favor, coopere respondendo as perguntas. Cara, a gente foi sequestrado, não entendi nada. Mas beleza, vamos continuar aqui a nossa entrevista. Ok? Ok, vamos lá. Você tem algum membro da sua família próximo que você mantém contato com ele? Ah, mas que tipo de pergunta é essa para uma entrevista? Senhor, coopere com as perguntas, por favor. Ok, ok. Sim, eu tenho. Você pode, por favor, nomeá-lo? Eu tenho um tio. Próxima pergunta. Tá, ele tem um tio. Tá. Você falou alguém sobre esse estabelecimento antes de vir pra cá? Parece um tanto quanto suspeito, hein, meu parceiro? Não, realmente eu não falei. É meio estranho esse tipo de pergunta que você tá fazendo, hein? Ok, mais uma pergunta. Você tem algum membro da sua família desaparecido? Sim, o meu tio. Ué, ele tem o tio, mas o tio é desaparecido. Beleza. Ah, desculpa ter que ouvir sobre isso. Uma infelicidade, né? Mas eu acredito que todas essas perguntas... Acredito todas essas respostas. O pagamento é de 70 centavos por hora. Poxa, 70 centavos só? Você vai começar essa vandinha. Brincadeira, essa quarta-feira. Tá escrito errado até. Eita! É que vandinha o Wednesday, entendeu? Por favor, comenta aí que alguém riu dessa, por favor. Tá, sons estranhos. Cara, que tipo de entrevista foi essa, mano? Tipo, foi... Será que na timeline... Calma aí, o que que aconteceu? Esse lugar cheira... O quê? Cheira como esgoto. É, porque provavelmente você tá no esgoto, né, mano? Você foi verificar o esgoto à noite sem motivo algum... Imbecil. Tá trancado. Essa porta precisa de energia. Ih, rapaz, sério mesmo que é o clássico da energia faltando? Só que eu não tô enxergando nada, pra falar a verdade. Pra onde que eu tenho que ir aqui? Uma lanterna, isso pode ser útil. Cadê a lanterna? Onde é que você viu a lanterna? Essa aqui é a lanterna? Nossa, isso aqui era uma lanterna? Caramba. Com certeza vai ser útil. Tá, essa porta aqui precisa de energia. Eu não tenho energia. O que é isso aqui? Ó, essa seção está... flodada, né? Está cheia d'água. É melhor encontrar um jeito de drená-la. Cara, dois clássicos. Manivela para drenar água e fusível de energia. Padrão. Bom. Mas eu tava falando, será que aquela entrevista na timeline dela, ela é antes ou depois? Ó, tem uma pizza aqui. O que é isso aqui, mano? Explosivos de alta potência. Por que eles estão exatamente embaixo do dinner? Caraca, tem explosivos embaixo do dinner. Ok. É um lugar que claramente ele foi habitado, né? Tipo, ó, tem umas prateleiras aqui, umas caixas, umas samambaia. Enfim. Opa, aqui. O que que tem nesses barris? Não sei, mano. Parece que não é nada legal, não. O bagulho é meio radioativo. Ó, já tem uma manivela aqui. É melhor ligar a energia primeiro. Por que, mano? Por que que você não gira a manivela primeiro e depois liga a energia? Ah, beleza. Rapaz, onde é que você se meteu, meu brother? O que é isso aqui? Tem um begolinho aqui. Não mexe no begolinho.
Tá, tem uma luz. Dá pra mexer. Caixa de energia. Nada, nada. Esses jogos retrô assim... Opa, peraí, tem alguma coisa aqui. Ah, parece que tem dois fusíveis desaparecidos. Dois fusíveis. Ok, dois fusíveis. Então a gente precisa de dois fusíveis. Eu ia falar que esses jogos estilo retrô, o único problema é que os objetos interagíveis, eles são meio difíceis de se destacar, né? Tipo, olha, todos esses aqui podiam ser interagíveis, né? Mas acabou sendo esse. Ok, vamos procurar um fusível, mano. Dois fusíveis, na verdade. Isso aqui é um pegolim bem diferenciado, não é nada... Ah, agora ele pegou. Agora você pegou, né, mano? Tá, vacilão. Ok, fusível. Preciso de fusível. Fusível, fusível. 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 Fusível aqui, não. Fusível. Fusível, fusível, fusível. Por que que os animais a gente sempre chama igual, né? Tipo, o gato é... O cachorro é... Por que que é sempre assim? Sabe? Tipo, sempre tem um padrão, mano. A gente cria esses padrões, velho. Loucura. Tá, fusível. Ele agacha esse cara? Não, ele não agacha. Caraca, meu nariz tá coçando muito, velho. Agora eu tô começando a achar que é uma melequinha. Fusível, fusível. O barril do Chaves tem fusível? Não. Fusível. Fusível, fusível. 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 Opa! Aqui, pega. Peguei dois fusíveis. Boa. Boa. Vamos botar os fusíveis. Beleza. Eram dois, né? Então, provavelmente eu peguei os dois. Ai, melequinha. Ai, calma aí. Deixa eu ver se eu tiro a plaquinha. Ai, não é não, não é não. Bom, fusíveis. Botei. Hell yeah, baby! Energia. Aê, agora sim eu tenho que encontrar uma chave. Como assim uma chave, mano? Você não tinha mencionado essa chave antes. Ah, é a chave do portão, né? Pode crer, mano. Pode crer. Agora é o seguinte. Creio eu que a gente tem que girar isso aqui, ó. A manivela. Certo? Certo, olha lá. E aí, fez alguma coisa? Não? Interrompi a água. Tá, será que... Será que já drenou o flood lá? Deixa eu ver. Era aqui? Era aqui. Aê, drenou. Boa, garoto. Bom, cara, isso aqui tá parecendo muito que vai aparecer um crocodilo gigante. Ou que eu tenho que colocar uma bomba aqui. Ih, pera aí, não consigo. Ô, filho, interage aí, por favor, pra eu ler. Calma, tem que ser na distância certa, no tempo certo, com calma. Tá, essa, a parede colapsou ali. Beleza. Então por ali não vai dar. Vamos seguir por aqui. O legal é que ele segura também na pontinha da lanterna, né? Ih, ó, Illuminati, hein? Illuminati confirmado, hein? Ó. Tem chave aqui. Encontrei uma chave. Fósforos. O que que é isso? Tinha alguém dormindo aqui. Olha, não falei, mano, que isso aqui tava habitado? Tinha alguém dormindo aqui, velho. Por quê? Quem será? Será funcionários anteriores? Quem será aquele cara que me entrevistou? Será que ele é o patrão? Será que ele é um... Não sei. Será que tem algum plano especial pra mim? Eu sei que o salário é baixo. Aí, pronto. Abrimos aqui a bagaceira. Escapei. Tá. Eu acho que eu escapei, né? Tipo, vamos ver se a gente vai sair do esgoto ou se vai sair pra uma outra sessão. E sair pra uma outra sessão. Tá, aqui tem mais um bagulho Illuminati. Eu vou tentar interagir com tudo, porque... Como a gente não sabe se os objetos são... Eita! Que isso? Tomei um pipoco. Tomei um pipoco. Será que me deram uma paulada? Nossa, essa tela tá me deixando doidão, velho. Não olha fixamente não, Max. Uá! Onde é que eu tô?
Você está em uma outra dimensão. Nada é vivo ou nada é morto. Essa voz me parece familiar. Quem é? Ah, não importa mais para você quem seja. Espera aí, você é aquele cara que me entrevistou na semana passada? Calma que tá muito alto, mano. Tem que abaixar isso aqui. O que que aconteceu comigo? Deixa eu assumir o volume aqui da minha frente. O que aconteceu comigo? Por que que eu me sinto tão vazio por dentro? Eu transportei você para uma outra dimensão. Ótima letra C da mesma cor do plano de fundo, hein? Adorei, hein? Ah, aqui é um lugar onde não tem leis, nem vida. Um vazio onde nada existe. Ou um limbo, um atalho para o seu mundo. Eu não compreendo. Você foi transportado para uma nova dimensão. Então, faz sentido que a dimensão anterior não exista e não carregue toda a sua consciência para essa aqui. Você pode me transportar de volta? Me desculpe, mas eu não posso fazer isso. Você sabe muito sobre o que está acontecendo. Cara, na verdade eu não sei nada do que está acontecendo. Então, eu terei que fazer um sacrifício em você para garantir que você não vai espalhar para o mundo o que você testemunhou aqui. Cara, eu literalmente não sei de nada. Mas o quê? Mas você pode informar para um familiar. Meu tio? Sim, ele está vivo e bem. Ah, ele está trabalhando conosco. O tio dele que desapareceu está trabalhando com os caras. Tá, você vai vê-lo sob uma condição. E qual seria? Você vai trabalhar pra mim e fazer as minhas tarefas. Você não tem escolha. O botão esquerdo do mouse eu aceito, o botão direito eu recuso. Eu vou recusar, velho. Recusei. Hã? Você não se lembra? Você não tem escolha? Tenho sim, mano. Você literalmente deixou uma escolha pra mim, velho. Você tá confuso. Eu não sei de nada e você sim me deu uma escolha. Tá. No final da escolha, você recusou o trabalho. E acabou fazendo a força. Pô, não deu pra ler. Os caras cortaram rápido, mano. Final. Mas eu li por final, será? Mas eu li por alto ali, parece que é tipo... É, ainda assim você foi obrigado a fazer o negócio, entendeu? Mesmo que você tenha recusado, ainda assim você foi obrigado a fazer. Véi, eu achei uma bosta. Eu vou ver o outro final então, vamos ver. Tá, então vamos escolher o outro aqui agora e vamos ver o que acontece. Eu vou aceitar o bagulho. Você não se lembra? Você não tem escolha. Tenho sim, irmão. Tenho escolha sim. A gente já conversou sobre isso. Eu tenho escolha sim. Tá, e agora? Bom, no final você escolheu recusar o trabalho e trabalhou com ele à força. Você foi banido da existência e nunca será visto novamente. Então é essa mesma frase que tava no outro, é isso. Então assim, aceitando ou não, você foi banido pra sempre da existência. Ah, beleza, que legal. É, galera, é isso aí, assim, eu não entendi bolhufas. Eu sei que vocês têm uma capacidade incrível de interpretação, ainda mais assim, às vezes uma mente pensando uma coisa, ainda mais aqui que eu tô jogando em tempo real, é uma coisa, vocês aí pensando um pouco melhor, observando, de repente vocês observaram qual que é dessa narrativa aí. Tem que ter uma timeline de acontecimentos que tem uma conclusão, né? A gente foi trabalhar lá, blá, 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 blá. Não entendi. Comentem aí o que vocês acharam. Né? Eu achei que o jogo ele podia ter sido mais bem, como é que eu vou dizer, mais bem desenvolvido, né? Principalmente essa parte dos afazeres do dia a dia. Eu acho interessante, tá? Tipo assim, botar um jogo de terror onde você tem algumas coisas do cotidiano pra fazer. No caso, eu já joguei outros que eram um pouco mais complexos, que você tinha que fazer outras atividades e, enquanto essas outras atividades iam sendo executadas, coisas iam acontecendo, né? Então ia formulando ali o terror. Essa foi muito abrupta, assim, tipo, ah, leva o lixo, papapá, leva o lixo, papapá, e teve uma coisinha, leva o lixo, ah, mas enfim, comentem aí o que vocês acharam. Muitíssimo obrigado por vocês terem assistido. Se puder deixar o seu like e se inscrever, eu agradeço. E lembrando também, gente, que o Ayla, a campanha do Ayla ainda está no ar. Se você puder apoiar o jogo que eu estou desenvolvendo junto com a Pulsatrix, eu vou deixar o link aqui no primeiro comentário fixado. Você pode apoiar a partir de R$10. E a partir de R$60 você já garante uma chave do game para PC ou console quando o jogo for lançado, tá, galera? Então eu agradeço demais aí todo mundo que tá apoiando. Lembrando que eu não vou ficar com nenhum centavo dessa grana. Vai todo pra produção do game, tá? Pro pessoal da Pulsatrix, pra fazer
esse jogo ser o melhor possível. Esse vai ser o pontapé inicial. Óbvio que a gente ainda tem muitos passos pela frente, mas eu já garanto pra vocês que o jogo tá ficando incrível, gente. O negócio tá, assim, muito além do que eu imaginei que seria. Enfim, galera, é isso. Até a próxima. Valeu!